Fox. Nenhum outro compacto é tão alto assim. Pra que se preocupar com carro? É tudo a mesma coisa. Todo carro tem roda, farol, um motorzinho. E dentro, qualquer carro vem com direção, câmbio, um monte de botão no painel. Não sei pra que tanto botão. Rapaz, escolhe qualquer carro. Ele só serve pra transportar passageiro mesmo. E quer saber? Passageiro também é tudo igual, viu? Bora, perfeito em todos os detalhes.